Olá, eu sou Flávia Martins e nesse vídeo trago uma dica para personalizar talheres utilizando o araldite massa da TecBond. Observa como é fácil e rápido. Lembrando que você pode utilizar o araldite massa da TecBond para fazer reparos em outros utensílios de cozinha. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!